Thank you.
Sobre tudo que você deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procede a saída da vida. Ele disse-me: Filho do homem, põe de pé e falarei contigo. Segundo até a morte. Lembre-se, pois, que tem recebido e ouvido. E guarde-o e arrepende-te, e se não vigiares, virei sobre ti como um ladrão, e não saberás a que hora sobre ti virei. Seguiu até a morte, dar-te-ei agora a vida. Não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Eis que venho sem demora, guarda o que tens para ninguém tome a tua coroa. Eu repreendo e castigo a todos quanto amo, se pois zeloso e arrepende. Portanto, se já estás com Cristo, buscai as coisas que são de cima, onde Cristo está sentado à destra de Deus. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Por isso agora não há, por isso agora, glória a Deus. Por isso agora, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito. Na casa do Senhor há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vos não teria dito: vou preparar-vos um lugar. E isto digo, conhecendo o tempo, que é já a hora de despertar do sono, porque a nossa salvação está agora mais perto de nós do que quando aceitamos a fé. Não erreis, Deus não se deixa escarnecer, porque tudo que o homem semear, isso também ceifará. E nem outro homem a salvação, porque também debaixo do céu nem outro nome é dado ao homem a qual devemos ser salvos. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Semelhantemente, vós jovens, sede sujeito às anciões, sede todos sujeitos uns aos outros, porque Deus resiste ao soberbo, mas dá graça aos humildes. Esperai-me um pouco e mostrar-te-ei que há razões a favor de Deus. Prepara-te, ó Israel, para encontrar com o Senhor teu Deus. Seria paz com todos, e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor. Bem-aventurados que lavam a sua vestidura com sangue do Cordeiro, para que tenha direito à árvore da vida e que possa entrar na cidade pelas portas. A noite é passada, o dia é chegado. Rejeitamos, pois, as obras das trevas e vistamos-nos das armas da luz. Buscai o Senhor enquanto está perto. Buscai o Senhor enquanto pode achar. Invocai-o enquanto está perto. Deus, Deus. Yes, sir.